Meu nome é Lafayette de Azevedo Lage. Eu nasci em outubro de 1960 aqui em São Paulo. Eu sou o filho mais novo de uma família de cinco. Meu pai era médico, João de Azevedo Lage. Coincidentemente, ele formou na USP em 1944 e foi o primeiro residente de ortopedia do Brasil, que na época não existia residência médica. Se casou com Lourdes e teve cinco filhos. A mais velha, a Leila, é formada na poli. A Lélia é formada em medicina na USP e fez neurologia infantil. A Laís se formou em, em, em medicina também na USP e fez reumatologia. E o Luiz Antônio se formou em medicina na Unisa e acabou fazendo residência no Hospital das Clínicas e fez ortopedia e eu também acabei indo para medicina então somos quatro irmãos médicos nasci ali perto do Colégio Dante Alighieri a meia quadra do Colégio Dante Alighieri e tive minha infância toda ali e já desde cedo desde os oito anos de idade eu estudava piano com uma professora chamada Elisabete Gueró, que ela atravessando a rua no Peixoto Gomide tinha aulas de piano e todas as minhas irmãs tinham também exceto o meu irmão e eu ia para o Dante todos os dias e frequentava muito o Parque Trianon. A babá levava a gente para o Parque Trianon todas as tardes para brincar no Parque Trianon. O meu primário mais ou menos foi assim. Quando chegou no ginásio, eu comecei a fazer cursos, e fazia curso de italiano, de francês. Além do piano, eu comecei a estudar bateria, e comecei a me apaixonar por bateria, e fui largar o piano depois de quatro anos. Fiz curso de cinema, de fotografia, gostava muito de, de filmar e eu não gostava muito de ficar em casa, eu tinha que achar alguma coisa para fazer. Até que um dia, num casamento, eu vi um, um senhor fazendo filmes e era o Mário Tobrini. O Mário Tobrini, eu fiquei seguindo ele, falei que ele queria trabalhar com ele e ele me colocou como auxiliar. Então, era o um motivo de eu sair de casa, quase todas as sextas e sábados eu saía e ficava segurando a lâmpada para filmar os casamentos. Depois eu fui promovido e comecei a filmar a entrada da noiva na igreja. Né? E meu pai viu que eu gostava muito daquilo e, e acabou me, me comprando uma filmadora Super 8mm. Eram rolinhos de, de 3mm, de, de 3 minutos. E eu fazia toda a editoração junto com o Mário Tobrini. E me apaixonei por cinema, por fotografia, foto preto e branco. Uh, tinha um laboratório de fotografia preto e branco, gostava muito de fotografia, de revelar. né? E também sempre fiz muito esporte. Quando eu estava na, na sexta série, sétima série, eu era um dos mais baixinhos da classe. Meu pai me levou em consulta com o Dr. Walter Bloise, que faleceu agora recentemente com 101 anos, e eu me esqueço, não me esqueço até hoje. Ele me deu um remedinho chamado Dastin Plus, que eu tinha que dividir metade do remédio por um, por um pouquinho de miolo de pão. Tomava um remédio para inibir o apetite, que eu era meio gordinho. E aí eu tinha que tomar meio, meio comprimido daquilo e ele falou para fazer esporte. Início eu mergulhei na natação com tudo e eu ia todo dia treinar natação no clube paulistano. Nadava todos os dias depois aula de piano, aula de francês, aula de bateria, sempre aula, aula. E, e, e aí aconteceu que um, um dia um colega no, no Dante Alighieri perguntou para mim se te conhecia alguém que dava som e luz em festa. Eu falei não, eu dou. Como assim você dá? Não, eu dou, tal Mas custa tanto. Aí no dia seguinte trouxe o dinheiro, e na realidade eu só tinha um amplificador e duas caixas de som. Aí pedi emprestado um toca-fitas, pedi emprestado a vitrola, e fui na Santa Ifigênia, comprei a luz negra, eu e mais dois amigos, o Luiz Alberto e o Totti, construímos uma estroboscópica sequencial, eu gostava muito de eletrônica, e eu comecei a dar som e luz em festa também, a gente ganhava um dinheirinho e a empresa chamava Iluson. Então, e, e então sempre gostei assim, também muito de esporte, surfava muito. E todos os finais de semana, desde os meus oito, nove anos de idade, a gente descia para São Vicente, porque meu pai foi, fundou o hospital na costa, e ele dava plantão lá todos os sábados e domingos. E a gente descia os cinco no Fordão 51, pela Estrada Velha de Santos. E passava o final de semana lá. Então sábado e domingo era surfar, surfar. Aprendi a fazer prancha, eu fiz três pranchas de surf. A gente e, e, e logo cedo, cinco e meia da manhã no sábado de manhã ele acordava e meu irmão a gente ia passar, passar caçar siri na praia de Tararé. Voltava carregado de siri. Às vezes ia até ele a Ilha Porchat, pescava saguaritá, marisco marisco. Né? à noite passava a rede, tinha muito peixe. A água era transparente. Nossa nossa dieta era, era muito frutos do mar. É uma pena que aquilo depois foi poluindo, mas isso até os anos 73, 74, a São Vicente era um paraíso, parecia Fernando de Noronha. E aí eu, eu com, do, do segundo para o terceiro colegial, acabei prestando um exame para fazer intercâmbio e para ir para os Estados Unidos, nas minhas férias de verão e acabei passando no exame da União Cultural Estados Unidos. Eu era aluno de inglês também da União Cultural Estados Unidos, e fui classificado em primeiro lugar assim para para coordenar o grupo e foi me lembro que foi interessante que os, os pais os coordenadores vieram conversar com meus pais meu pai e minha mãe falando olha o seu filho tem muito muito jeito para liderança e então a gente gostaria que ele coordenasse o grupo de São Paulo eu tinha acabado de fazer 16 anos né, era final de outubro que eu faço o aniversário sou de Libra né, e, e e aí eu sei que eu fui para os Estados Unidos um pouquinho antes do Natal em dezembro e o, o líder do, do grupo, tinha mais de 35 brasileiros, eu tinha que carregar o passaporte de todo mundo. Imagina, eu, chegamos lá no, no aeroporto de Nova York, que a gente fez São Paulo, Nova York, Nova York, Washington, e Washington ia ter um treinamento de 3, 4, 2, 3 dias, que é para a gente aprender o que, que é o modo de vida americano, e daí cada um ia para a sua cidade. E eu tive que ficar segurando o passaporte de todo mundo eu me lembro que eu ganhei uma, um, um carrossel de discos da história do Brasil que era para falar de, de slides que era para falar sobre um pouco do Brasil na escola né? foi isso que eu ganhei por, por ser o líder do grupo de São Paulo chamava Open Door Exchange Student e por incrível que pareça quando a gente chegou em Nova York o pessoal tinha tinha um, um, um delay lá para pegar o outro voo para Washington não sei como alguns brasileiros conseguiram ir na pista, estavam lá fazendo luta com, com, com bola de neve. Quando eu vi aquilo pelo espelho, deu um desespero. Eu segurando o passaporte, todo mundo tomaram uma bronca danada, eles deram um jeito de ir até a pista, fazer bola de neve no meio dos aviões. Mas aí depois nós fomos para Washington, chegou em Washington, tinha um dia que era uma tarde livre, e o pessoal queria ir até o centro. A gente estava na periferia de Washington, e Arlington. E eu falei, não, não, vamos, vamos fazer o seguinte, vamos andar por aqui, conhecer a redondeza, então vamos, vamos tocar a campainha de casa em casa. E, e aí nós acabamos perdendo a hora, a gente em grupo numa casa e falava assim, may I have a glass of water, may I have... A gente começou a pedir água e depois a gente se perdeu. E a gente estava num, num bairro né, que era mais da comunidade negra, do outro lado começou a aparecer um monte de, de gente, começaram a jogar pedra na gente. Nós começamos a correr, estava eu, mais, mais um menino e, e 12 meninas, nós começamos a correr fugindo daquilo, aí um senhor de idade pegou, a gente passou muito medo daquilo, né, que, que escureceu de repente, quatro horas da tarde escureceu, mas depois ele, ele levou a gente até lá, né, isso eu fiquei meio chocado do jeito que existe essa, essa separação, né, Realmente um, um, um racismo muito forte ali no, no, na periferia de Washington foi o primeiro contato que eu tive assim uma, uma coisa que me marcou né? da forma como, como são as coisas né? e infelizmente isso ainda acontece até hoje. Bom, aí eu, eu fiquei lá numa casa de família americana, é, eu, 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 eu não falava inglês, eu tinha base de inglês até que um belo dia, depois de quatro semanas, eu acordei e tinha sonhado em inglês. A grande importância é você não ficar longe de perto de brasileiro nenhum. eu ligava para os meus pais dois minutos de domingo porque era caríssimo ligação telefônica só para dizer oi, oi tudo bem, tudo bem, falava dois minutos no máximo né? e ficava ficava longe. então aí de repente minha mente começou a falar inglês, foi uma coisa assim bem bacana, acabei começando a namorar uma menina lá a kefe e aí eu, aí eu voltei para o Brasil. Quando eu voltei para o Brasil, Comecei a fazer o, o, o colégio objetivo, aliás, já no, no, colegial, no colegial, eu saí do Dante e fui para o objetivo porque eu, queria, eu tinha que treinar, eu nadava todo dia quatro horas de natação e o Dante Aligueira ele tinha aula de biologia à tarde, não, não, não funcionava, não dava para eu treinar. Eu saí do Dante e fui para o objetivo porque o objetivo não tinha lição de casa e não tinha aula à tarde. Né, mas aqui um detalhe que eu sempre me classifiquei entre os três primeiros da classe desde o primeiro ano primário e no objetivo então eu entrei com uma base muito forte no, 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 no Dante do Dante e acabei no objetivo do primeiro segundo terceiro colegial eu, eu era sempre o primeiro da classe levei isso com uma, uma tranquilidade e, e e nadando sempre nadando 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 né, aí aí depois a minha, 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 eu vivia, eu fiquei com muita saudades dessa namorada americana. Eu ligava para ela de final de semana, ficava, vi meia hora falando com ela. Meu pai queria me matar, vinha aquelas contas telefônicas estratosféricas. E aí ele acabou, a menina acabou vindo para o Brasil. Quando a menina veio para o Brasil, ela veio passar as férias de verão aqui, ficou dois meses hospedada né, nos quartos das minhas irmãs. Tal, aí eu fiquei todo contente. Quando ela foi embora, eu entrei numa fossa tremenda, uma depressão, parei de estudar, não estudava mais, só pensava nela, só pensava nela. E aí, é, aí fui prestar o vestibular. Prestei o vestibular. Primeira opção foi a Pinheiro. Segunda opção, a Paulista. né? Terceira opção, se não me engano, a Santa Casa. Passei na primeira fase. Passei muito bem na primeira fase. Quando eu fui prestar a segunda fase, peguei uma, uma faringite violenta. E eu estava com febrão de 40 graus. Falei: não vou fazer. Meu pai me arrancou de lá. E, e acabei de fazer a prova. As do dois dias de prova escrita que eu fiz, eu fiz com febre de 40 graus, desfalecendo. Mas, mesmo assim, consegui entrar na nossa gloriosa escola. E fiquei muito feliz com isso, muito feliz. Eu entrei com 17 anos, eu era o segundo mais novo da turma, mais novo que eu só tinha o Juan Patricio Alçamorra Pierantoni, que eu me lembro, ele, era um, ele, é um, ele veio pelo, pelo Peru, ele mora em Lima atualmente, o pai dele foi prefeito de Lima, ele era campeão sul-americano de golfe, ele tinha 16 anos também ele, eu tinha, tinha 17, só faço 18 no final do ano. Entrei na escola, até fiquei decepcionado. Uma vez chamei ele para estudar, ele é gênio. Assim, a gente lia uma, li uma página lá de bioquímica, e aí, o que, que você aprendeu com essa página? Ele pegava, vomitava a página inteira na minha frente, quer dizer, não, não era uma boa companhia, porque eu me sentia um burro perto dele, assim como eu me sentia um burro no nível dos alunos da Escola Paulista de Medicina. Logo no primeiro ano, que eu estava acostumado a ter sempre as melhores notas, as minhas notas começaram a ser da, da metade para trás. Era, era o, nível, o nível dos alunos era muito forte, era um nível, assim, absurdamente forte e aí eu comecei a eu na atlética, na atlética eu não saía da atlética, inclusive eu me chamaram de uma vez na natação na intercalomédia, né eu, eu no, no classificatório eu tirei em primeiro lugar em borboleta que era a minha, minha especialidade e eu em vez de puxar um tracatrá eu puxei um tralalá todo mundo ficou assim todo mundo tralalá tralá tralalá lá e eu acabei virando o calor o tralalá acabou de repente eu, eu fiquei famoso que eu puxei errado tracatrá eu puxei um tralalá né que o um super pateta aí Aí eu andava muito com os veteranos, não saía da atlética e comecei a namorar uma menina chamada Elizabeth Deck, né, e ela era do segundo ano, comecei a frequentar as festinhas do segundo ano, né, tinha, me lembro, tinha, o, o, ela era muito amiga do, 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 do Cesar Lippner, do Alessio. E, de repente, nas festas eu só ouvia os veteranos, né? nessas festas de segundo ano, tinha gente do terceiro ano, o pessoal falando: né, essa escola está uma droga, isso aqui dá tá uma porcaria, e não sei o quê, e só falando mal da escola. Eu, eu estranhei, que eu falei: Poxa, como é que eu. Achei que eu tinha entrado uma das melhores escolas do Brasil e está e, e, e todo mundo reclamando. Aí, na época, o diretor da escola era o Jair Xavier Guimarães, eu marquei uma reunião com ele, estava ainda com o cabelo completamente rapado, né? isso foi em maio e levei para ele um projeto, né? Ele me recebeu, fala calor, o que, que você quer, eu falei não, professor, eu tô vendo aqui tá todo mundo insatisfeito com a escola paulista. Eu gostaria de fazer um, um, um inquérito sobre o currículo médico que os, que os alunos respondessem, né? E do primeiro até o quarto ano, porque o quinto e sexto ano era difícil você você juntar essa turma do quinto e sexto ano e aí ele me deu carta branca eu mostrei o que, que como é que ia ser né basicamente você era uma folha que o aluno tinha que preencher então tinha lá no primeiro ano o aluno no primeiro ano é, é, anatomia epidemiologia biofísica bioquímica não você ia classificar a, a, a em, em péssimo regular mal regular bom e excelente cada cinco itens que seria aulas teóricas aulas práticas a, professores Uh, material didático e tinha mais alguma coisa que eu não lembro, eram cinco itens. Né? E embaixo dessa folha, uma folha sulfite A4, embaixo tinha um espaço para algumas observações. E em cima tinha o cabeçalho, mas o que eu, o que eu falei... A gente chegava lá no, no, no Clóvis Salgado, quando conseguia juntar a maior parte da turma, falou, oh, gente, isso aqui é um estudo do currículo, vocês marquem seu nome, mas o seu nome vai ser cortado, você pode escrever o que você quiser, eu só preciso do nome para saber uh, quem não respondeu, porque eu vou sair atrás e eu quero pegar 100% da turma. Bom, para quê? Que eu fui inventar isso daí, eu e a Beth, a gente começou a pegar, são 120 alunos por turma, a gente pegava aquele questionário, consegui, basicamente quase todos, assim, a média de, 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 de respostas que eu consegui por turma, do primeiro ao quarto ano, foi na faixa de 115 respostas, sabe? 3, 4 alunos, 5 alunos que não respondiam, porque às vezes não faltou. Tal. Cortamos o cabeçalho de tudo, fizemos a análise, né? E, e, e tinha as observações cada uma observações muito engraçadas eu tenho, eu tenho esses documentos até hoje é muito engraçado que dá. me lembro do do Renato Lutufi infelizmente já falecido ele falava Pô, o professor de basquete não leva as bolas falando mal da Atlética né? porque ele gostava de jogar basquete os outros com os comentários professor fulano é uma porcaria e, fulano, e a gente eu conhecia as letras eu sabia quem era mas é anônimo mas eu tenho isso até hoje e aí depois levei para o pro professor Jair Xavier Guimarães, ele me deu carta branca para imprimir aquilo e preparar o material. E aí me apresentou para o Paulo Nassif. Paulo Nassif, ele trabalhava como pranchetista lá e ele fez tudo em nanquim, os gráficos, mas ficou um trabalho muito legal, que a gente, que a gente fez a códigos de barra, né, de, assim com o Rotex, Rotex colorido, então Rotex vermelho era péssimo, né? Cotex Verde era excelente, né? então a gente tinha lá, dava tudo 100%, então professores, e, e esse trabalho ficou feito, o FOC na época ficou sabendo, ele era chefe da Câmara Curricular, diretor da Câmara Curricular, me chamou no final do ano, depois que o trabalho demorou, deu muito trabalho, eu a Beth, a gente foi, eu sou muito grato a ela, ela me ajudou demais a, a, fazer, a fazer, a levantar tudo isso daí, nós apresentamos na Câmara Curricular esse levantamento, né? E estavam todos os professores presentes e alguns ficaram chocados, né? porque assim, o pessoal falou muito mal de biofísica, você tem uma ideia? E o professor de biofísica, como achava que o departamento dele era excelente, deu 80% de péssimo e irregular. Entendeu? Então, foi, foi um feedback muito importante para os professores e que... É, e eu falei, Bom, nunca mais vou fazer, deu muito trabalho, mas o, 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 quatro anos depois apareceu um outro aluno que quis fazer esse inquérito novamente, eu dei só os questionários, ele fez exatamente na mesma base, ele mais quatro, quatro pessoas fizeram, é, espero que vocês acabem entrevistando ele aqui, mas ele também fez um, um, um quarto, um segundo ensino, um segundo inquérito sobre o currículo médico quando eu já estava no... No quarto ano de medicina, mas na realidade não foi, não foi quatro anos depois, foi cinco anos depois. No primeiro ano também que marcou, assim, teve um, um amigo, um amigão meu, um Maurão, né? Ele estudava comigo no Objetivo, ele era da M9, eu era da M8, que no Objetivo é dividido por, por salas. E ele apareceu uma, uma tumoração na, na coxa dele e ele foi no pronto-socorro e falava Ah, não, apareceu esse hematoma aqui, que é, o pessoal do pronto-socorro, o que, que aconteceu? Não, aconteceu que, sei lá, eu pulei a carteira do, do teatro lá e, e apareceu. Então, ele foi lá, porque tinha batido na carteira do teatro, e foi uma vez e uma tumoração, ah, é um hematoma, toma um sei lá. Né? Na segunda vez foi de novo, terceira vez no pronto-socorro, aí resolveram, Vê que aquela tumoração não saía, foi fazer uma biópsia e deu um rápido sarcoma. Ele tinha 18 anos de idade, internou no Hospital São Paulo e fez todo o tratamento quimioterápico, inclusive o pai dele era médico e, e acabou indo falecer, isso no, no final do primeiro ano, em 1978, veio a falecer e, e veio, eu me lembro que foi uma conta hospitalar monstro, e eu não achava justo, filho de médico, aluno da escola e teve de pagar uma conta, aí eu fiz um abaixo-assinado com vários alunos da escola, tanto pessoal de enfermagem também, pedindo que o dinheiro do selo médico, na época você tinha que comprar um selinho médico para testar do médico, você pagava um real, esse selo médico ia para a Associação Paulista de Medicina, se eu não me engano, que era para ter um fundo para os médicos que não tivesse condições econômicas de sobreviver tal Eu falei que que uma parte da verba desse fundo do, do selo médico fosse destinada para custear ver, ver, verbas do, dos alunos Os alunos que trabalham ou que vai no, no, no negócio do Xingu, trabalham em hospital num ambiente insalubre que que custeie as despesas de eventuais alunos de medicina que fiquem doentes levei isso para o Xavier Guimarães, um baita abaixo assinado que tinha umas 400 assinaturas né tudo tudo na mão naquela época ele pegou, encaminhou isso para Brasília, isso aí acabou virando um projeto de lei, só que aí aquelas coisas que viram um projeto de lei, virou uma lei que, uh, o, que deturpou tudo que, que era minha ideia, que era específico para aluno de medicina, acabando virando uma lei que o aluno, que o estudante universitário não precisa pagar 16% de INSS e sim 8% de, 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 de NPS na época, né? Quando você tem um empregador, na época o empregador paga 8%, o empregado paga 8%. Mas quando você não está empregado e você quer ter um plano de saúde do governo, você tinha que pagar 16%. No final, o que deu esse abaixo-sinado, que virou uma lei, que o estudante universitário ele não precisa pagar 16% do salário mínimo, ele paga 8%. Deturpou tudo, é válido essa lei existe até hoje, é válido para todo mundo. Bom, e aí, enfim, isso daí já, já logo no primeiro ano eu era assim, bastante agitado, e, e era, também jogava rugby, treinava natação, vivia na Atlética. E, e antes disso, logo que eu entrei, o, o Medina e, e, e mais alguns vieram oferecer um emprego para nós na Atlética. Né? Oh, o quem quer trabalhar no Laboratório Central? Eu, falei, ah, eu levantei a mão, e aí fui eu, o Ricardo Franchese, o, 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 o Gerson de Andrade Souza, que, que é o, atleta, o nosso atleta da, da escola, e teve mais alguns, a gente, o Iberê nós começamos a dar plantão no laboratório central na gasimetria só de potássio imagina eu eu não tinha nem um mês e meio que eu estava na escola a gente passava uma noite acordado e a porque tinha o pessoal que falava na geral que eram três na geral e eu eu sozinho na gasimetria na gasimetria a gasimetria não dava sossego a gente a gente tinha que lagar ah, tem que colher a gasimetria Ia no aniversário colher com com siringa de, de vidro da femoral da criança você coloca na femoral, o êmbolo sobe sozinho, que é gasometria, né? Sangue arterial. Ou ia na UTI, pegava da radial, né? De pessoa adulta, né? E, e logo no meu primeiro plantão, o. o eu peguei e comecei a soltar uns potássio de oito, nove. aí vinha o intensivista e falou calor, você tá louco? o potássio não tá bom? você não tá vendo? está tá dando oito, tá dando nove aqui ó, vou fazer na tua frente. repetiu o exame, você tinha que centrifugar, você pegava só o plasma, punha na maquininha e aí né, no espectrofotômetro lá e dava o potássio dava nove, dava oito, né? O camelo, e nesse plantão depois aí eu fui procurar o Medina, falei Medina deve ter alguma coisa errada, eu acho que estou fazendo alguma coisa errada porque que está dando os meus potássios no plantão passado, deu tudo estourado. Aí medida, fomos lá no laboratório central, digo, faz aí o exame. Eu fiz o exame, ele falou, Carlos, tem que lavar, porque a ponteira ela fica numa porção de KCL, né, de cloreto de potássio, ela fica no repouso, a pipetinha fica no, no, no cloreto de potássio. Você tem que tirar aquela pipeta, lavar ela, antes de ir aspirar o plasma. Então eu já aspirava contaminada com potássio, soltou o potássio, então aquele foi um plantão. Onde eu posso dizer que naquela, naquela noite, que eu acho que eu fiz umas oito gasimetrias, a clínica foi soberana, porque não dava para acreditar no, no laboratório, no, no exame laboratorial. Mas aí eu aprendi a fazer o exame e, e, era, e eram plantões que não dava sossego, a gente do, dormia no chão ali na. na, na, na mal dava para dormir, era um plantão puxado, acordava no dia seguinte já para ir para a escola, isso era uma vez por semana, e eu ainda para. Uh, e, e, e tinha treino na Atlética tudo aí que aconteceu que em novembro na Pauli Poli eu jogava rugby eu era o hooker eu era de, de responsável pelo time de rugby nós tivemos eu tive um acidente muito sério lá no campo da Poli quando o scrum foi montar eu, eu eu fiquei em pé veio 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 o scrum da Paulista montou aqui da, da Poli montou aqui e minha coluna fez um crack eu senti uma dor absurda na hora Urrando um de dor e eu fiquei com uma monoplegia da perna esquerda. Minha perna esquerda eu tinha acabado de fazer 18 anos, né? que a Polipole é em novembro, eu tinha acabado de fazer 18 anos, minha, minha perna é um de dor, estava chovendo muito, a gente já estava perdendo da Poli. Eu fiquei no campo, do lado do campo, uh, lá vendo o jogo, urrando um de dor. Acabou o jogo, perdemos por uma cacetada da Poli. Aí de lá, o bacana do rugby é isso: que depois os dois times vão comemorar junto. Foi todo mundo lá no Rei das Batidas. Ali, na, na, acho que é na Corifeu de Azevedo Marques, acho que existe até hoje, encheram a cara, eu não dirigia. Eu me lembro que o, o, o Tufão e o, e, e, e o Ângelo, acho que foi, não sei, me levaram para casa, tocaram campainha. Eu cheio de barro, meio já mamado, me, me, tocam campainha. Meu pai abre a porta, eles pegam e falam: Ó, oh, seu filho ainda está mexendo a perna. que Me carregaram até a minha cama, todo sujo, sujo e, e, e alcoolizado, me carregaram até a minha cama. E meu pai aí foi fazer uma manobra que chamava manobra de lasegue, né? que você deitado, você levanta a perna um pouquinho assim e, e, e você estica o nervo ciático. Na hora que ele fez o lasegue em mim, a 10 graus, é um rei de dor. Ele começou a me xingar, ele nunca tinha me xingado na vida. Aí até o fogo passou que eu falei, opa, coisa séria. No dia seguinte, ele me levou para o Hospital que ele era um dos, dos donos do Hospital Monumento. me internou lá e o Dr. Antônio Bento Furtado Mendonça, que era o chefe do grupo de paraplégicos do Hospital das Clínicas, chefe do grupo de coluna. É, porque meu pai era assistente lá do Hospital das Clínicas, ele trabalhava de manhã no Hospital das Clínicas, à tarde no Monumento e todo final de semana no, no Costa. Ele fizeram um exame chamado mielografia, que você injeta um contraste, que na época não tinha tomografia, e a minha raiz estava completamente estrangulada, o doutor Mendonça queria me operar, meu pai falou, tem que operar, eu falei, não, não vou operar, não vou operar, minha perna não mexia, eu um morrava de dor. Duas... Eu sei que não me operaram, me colocaram numa uma mesa de risser, fizeram um colete que ia daqui até aqui, eu andava com o um colete com um par de muletas axilares e um rando de dor e eu não queria ser operado, né, e tava em época de provas, eu ia a escola assim, todo engessado, com colete, né, e aquilo foi... E um calor desgraçado, eu sei que o Leitão deu uma festa duas semanas depois na casa dele, todo mundo lá bebendo, não sei o que, aquele calor desgraçado, meu gesso tinha, um, tinha, um, tinha um furo assim pra barriga, né? tava começando a apertar, muito calor, eu arranquei aquele gesso. E voltei para casa sem gesto. Meu pai falou: vou cuidar mais de você. Não sei o bom, aí eu sei que depois ele me arrumou a doutora Sati kimamura Eu fiz 18 sessões de acupuntura, fiquei bom. A dor sumiu, recuperei. Só que aí eu parei com os esportes. Realmente parei com os esportes, fiquei com medo. Me, me atrapalhava demais para tudo. Nas atividades eu fiquei com bastante dor na perna uns seis meses do segundo ano. E me dediquei mais, então, eu ficava na Atlética, eu, era, eu virei diretor social da Atlética, eu que organizava as festas, né, tinha que fechar as boates lá, Shadow, não sei o quê, eu ia lá fazer o um contrato, tinha que pagar calção, né, e organizava as festas, né, a Atlética, a gente era muito unido na Atlética, inclusive na Atlética tinha duas máquinas de fliperama, a gente, né, no intervalo que dava, jogava fliperama. E tinha até o Renato, professor ainda da escola, o Renato Duffles Martins, era o campeão do fliperame, era o Tommy da escola. Tommy de Pinball Wizard, que era é impressionante, a bola vinha numa reta assim, ele batia aquilo na bola, ele conseguia tirar a bola sem dar tilt. Né? E nessa época, mais ou menos, isso, também no, isso foi mais no final do ano, o Nersão entrou com uma, um negócio de pirâmide na escola. eu fui o terceiro ou quarto a entrar. Né, começou a passar a pirâmide, né, que é aquele negócio que você, você compra um, repassa para dois, e repassa para dois, e repassa para dois, repassa para dois. Eu sei que a Nersão comprou um Fusca com, com a pirâmide. Eu também, como eu fui um dos primeiros aí, tá, eu, comprei um, eu comprei um windsurf, na época, um windsurf de Scorpius, uma barca aí que fazia na, na República da Guarapiranga, e ainda comprei um terninho da Ducal, né, meu, meu terninho da Ducal, e. e e foi, foi, foi engraçado esse negócio da pirâmide, que só era só, todo mundo quer comprar, quer comprar, quer comprar, só que aquilo, só ganhou os primeiros que entram, né, e entrou via escola. E a escola aí, vivia em greve, né, a gente tinha greve, assim, no mínimo, era, dava uma média aí de 60 dias de greve por ano. Estourava a greve, nós da Atlética, eu, eu, o Renato Lotufo, o Ricardo Longo, que veio a falecer, infelizmente, depois de um acidente de carro no... Uh, capotou na estrada, se não me engano, no terceiro ano. Né? A gente já tinha perdido o Maurão, o Ricardo Longo faleceu no terceiro ano, Ou, e o Mário Condo. Uh, estourava uma greve e a gente já pegava a brasilinha do Mario Kondo ou a minha tinha uma né, a gente tinha começava a diminuir a latitude e se aproximava de Salvador né e todo dia passava no Orelhão ligava punha ficha no Orelhão como é que foi a assembleia hoje ah continuamos em greve E a gente né subindo subindo para a praia às vezes ia para a Ilha Bela estourava a greve é batata esse grupo de quatro cinco saía viajando né a gente viajava bastante curtia bastante e e assim foi indo à escola foi indo à escola Uh, e eu, eu fazia também, filmava a cirurgia para os professores, né? que eu tinha minha maquininha, entrava no centro cirúrgico, filmava a cirurgia para os professores, para o pro Sidney Camporini, as das cirurgias uh, fazia vídeos. Né? Então eu tinha, eu tinha uma. Ah, e aí eu comecei também, quando eu parei de fazer esporte, eu comecei a dar aula de inglês para duas professoras, duas bibliotecárias da Bireme. Né? Então, na hora de duas vezes por semana, eu, eu, eu trabalhava, ganhava um dinheirinho também na hora do almoço, dando aula de inglês de conversação para duas bibliotecárias da Bireme também. Tinha mais, mais esse, além de trabalhar no, no, no laboratório central. Aí o que aconteceu? É que, mesmo assim, eu me sentia muito novo. Eu era né, o segundo mais novo da classe. Surgiu a oportunidade de prestar para uma bolsa de estudos nos Estados Unidos. Era um instituto chamado IBE, Instituto Brasil Estados Unidos, que era na Avenida Nossa Senhora de Copacabana, 690. E eu fui para lá para me inscrever no dia 1 de maio, eu peguei o feriado de 1 de maio, quando eu cheguei lá no dia 2 de maio, fui me inscrever, eu estava no primeiro ano, fui me inscrever, a mulher falou: "Não, as inscrições acabaram no dia 30 de abril". Eu falei: você está brincando, põe meu nome aí". Não deu. Esperei um ano, isso foi no primeiro ano. Esperei um ano, fui lá de novo, me inscrevi a tempo, tinha que ir pessoalmente no Rio de Janeiro se inscrever, me inscrevi para concorrer à bolsa. Aí depois eu fui de novo para você faz um testão, que é uma funilada, eram mais ou menos 180 candidatos para para 15 bolsas de estudo e aí eu fui, fui classificado para dar essa peneirada passei daí tem o teste oral o teste oral são dois professores que conversam com você para ver se você não é maluco se você sabe realmente falar a gente falava porque essa bolsa de estudos era para fazer college nos Estados Unidos para estudar para estudar aí passei também e acabei sendo classificado também em primeiro lugar nessa, nessa bolsa de estudos de todos os, a maioria dos estudantes era do Rio de Janeiro e aí vieram pedir para mim se eu poderia aceitar o segundo lugar, eu falei, não entendi não, porque o, o, o rapaz do segundo lugar, ele tinha menores condições econômicas, eu ganhava mil dólares de bônus por ser primeiro lugar e, e o segundo lugar ganhava 500 dólares. Aí, eu, eu, apesar de ter tirado o primeiro lugar, <laughs> eu virei segundo, ele virou o primeiro e ele ganhou os mil dólares e, eu, e, eu fui, e eu, você tem que preparar um currículo em inglês e passar no TOEFL, que é o Test of English for Foreign Language, e eu passei no no TOEFL raspando apesar de eu falava inglês legal raspando no TOEFL e isso e fui aceito na Universidade de Kansas e né, na Universidade de Washington acabei escolhendo Kansas e como a escola era anual eu teria de ir em agosto do ano seguinte eles abriram exceção e deixaram que eu fosse em janeiro do, do ano do outro ano ou seja entre o terceiro e quarto ano eu, eu, eu parei parei a escola né fui fui lá para Kansas para para estudar né e na realidade eu não tinha intenção de estudar eu queria fazer só bagunça eu falei eu quero um, um mês eu quero um ano de férias para porque era muito puxada a escola tinha sabe era muito puxada era muito puxada Dar plantão na gasimetria trabalhando na aula de inglês e, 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 e estudava demais porque as provas eram difíceis e festa enfim era uma vida bastante puxada digamos assim realmente a escola demandava muito era um ensino muito puxado e aí quando eu cheguei lá, minha counselor, né, minha conselheira falou, ué, o que, que você está fazendo aqui? Você saiu da Medical School veio college, e veio para College e tal? ela começou a fazer uns cálculos. Ela falou, olha, se você fizer, ficou lá uma, meia hora fazendo o cálculo, vendo meu currículo, o currículo do objetivo, o currículo do objetivo era espetacular. Tinha matéria lá que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida, mas estava no meu currículo. Né? Então ela, nossa, você fez matemática 1, cálculo 1, cálculo 2, é, fiz". Aí ela calculou e falou, se você fizer essas provas aqui, e tal, você consegue pegar o seu diploma em um ano? Diploma de microbiologista. Eu falei, sério? Sério? Aí eu prestei as provas. Passei e fui parar no último ano, na realidade eu fui parar no último ano de imunologia, eu queria fazer imunologia, eu era apaixonado por imunologia, só que eu entrei em numa, umas aulas que eu não entendia nada, que só ficava falando de spin, de elétron e não sei o que, eu já não acreditava muito em elétron, já na época, o negócio de spin, que é o átomo que pula daqui dali, eu, eu acabei indo para uma coisa mais, mais palpável, dropei as matérias de imunologia e fui para microbiologia. Mas estudei demais, foi o ano que eu mais estudei na minha vida. Eu tinha, eu tinha muitas aulas de, de microbiologia e, e também tive que fazer é, computação, estudei Fortran, tipo, porque não é, não é só, você tem que fazer social science, estudei, estudei coisa de psicologia, de, de comportamento da família e, e é, da criança, como é que é o comportamento da criança e, e a vida familiar, enfim. E aí eu fiz. Estu... E, e o inglês era, era puxado, os professores. Tinha um professor lá que dava aula com o cachimbo na boca, eu sentava na primeira fila, ficava gravando e tinha cassete para depois tentar decifrar. Eu sei que foi o ano que eu fui para lá para Vagabundier e foi o ano que eu mais estudei na minha vida. E tinha que ficar com notas entre, entre A, B e C, no mínimo, né? Pra... Era dificílimo tirar um A. E eu mantenho um GPA, que é um Grade Point Average de 2,9, até que foi muito bom. E acabei uh, estudando demais. E nas minhas férias de verão, meu pai, muito esperto, falou assim: oh, Lofa, por que você não vai visitar o, o, o Marshall Yurist, lá no Bone Research Laboratory em Los Angeles? Eu falei: para ir para Los Angeles não vai. Então, acabei indo, fiquei de voluntário num laboratório de, de osso lá, limpando o osso em Los Angeles, seis semanas. E a gente, toda segunda-feira, ia para o Matador em Roxucucamonga, pegava 100 quilos de osso bovino e limpava aquele osso, tirava o periósteo, depois desmineralizava em cloro, ácido clorídrico, depois mais 24 horas em clorofórmio metanol para desengordurar, e depois ficava mais 24 horas numa solução de N-metilmaniamide para esterilizar, depois aquilo era liofilizado, virava um pó, e esse pó a gente implantava na, na, no, no, reto, no reto abdominal de rato, crescia osso depois de três semanas, implantava na... Na, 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 no reto, não, de coelho, no reto abdominal de coelho, e, e de rato tirava a, a calota craniana e punha essa cápsula de osso bovino na calota craniana, fechava, ou seja, era uma proteína bovina que funcionava no, no coelho, funcionava no rato e que ele deu o nome de bone morphogenetic protein, né, proteína óssea morfogenética, aquilo e ele tinha um lema dizendo assim, ossos não não os enterre, transplantes, né, bones do not transplant then bury, do not bury then transplant. Them. E eu comecei a ficar interessado por ortopedia, eu não queria ser ortopedista, mas meu pai desse de leve que me, me, me criou essa, essa essa paixão pela ortopedia né, e eu acabei uh, uh, Comecei a ficar mais interessado por que o um osso, quando fratura, ele se consolida. É porque é liberada essa proteína que, que estimula as células mesenquimais indiferenciadas e se, se transformarem em osteoblastos, osteócitos e, e fazer a consolidação da fratura. E o Marshall Uris desenvolve, desenvolveu a vida dele é isso. Bom, e aí eu voltei para. Voltei para Kansas né? e, e, e fiquei lá, eu consegui terminar o, o curso. Né? Eu tinha comprado um Fusquinha. Aliás, é engraçado essa história que logo que eu cheguei, a primeira coisa que eu fiz, eu comprei uma moto, paguei 400 dólares, uma moto, uma Kawasaki 500, era uma moto, eu estava em 1981, era uma moto 1975, paguei 400 dólares, três cilindros, dois tempos, um, um avião. De, de, de moto, chamava a pedido dela de Killer, e eu mal sabia andar de moto, que eu andava nas cinquentinhas dos meus amigos, escondido do meu pai. Segundo dia que eu tô com a moto, uma neve danada, foi logo em janeiro, eu fui dar uma testada nela, como é que como é que era, e acelerei com tudo. Ela foi parar já direto numa avenida, eu freiei, a moto caiu, eu atravessei a avenida de um lado, a moto do outro, arrebentei com a moto, sorte que não veio carro nenhum, né? mas eu me ralei inteiro, voltei pro meu dormitório né, com a moto toda quebrada, entrei. Entrei no jornal, falei: não, vou comprar um carro, vou comprar um carro. Aí tinha um cara vendendo um Fusca 1969 por 800 dólares. Eu falei: olha, eu tô com uma moto quebrada. Ele veio e, e, e trocou o Fusca pela moto. Eu tive de dar mais 400 dólares e comprei um Fusca 1969. Que sensação boa, dei a volta no quarteirão. Aí que delícia. Aí o cara começou a me falar: olha, esse Fusca tem uns probleminhas. Ele levantou o tapete, o, o assoalho do Fusca estava todo enferrujado, um soldado. O um negócio por causa do saldo da neve, dava para ver a rua. Ah, ele falou outra coisa: o freio você não pode puxar com muita força, porque senão ele está com um desequilíbrio no freio. Outra coisa: a gasolina aqui, o, o, o medidor não está funcionando, então quando você encheu o tanque, você marca aqui, na, tinha um marcadorzinho manual, você marca para saber que você pode rodar em 300 milhas. Outra coisa, eu falei: chega, não, não me fala mais nada desse fusca, eu vou descobrir sozinho. Mas eu fiquei tão feliz, o carro todo quebrado, eu acabei prendendo mecânica. Na raça, assim, de, que eu tinha um amigo que tinha uma oficina, virava e mexe, tinha algum problema, acabei, acabei prendendo a mecânica na raça. Eu ia, ficar, ia na, vivia, na casa do Xilomo no fim, fim de semana para consertar o carro, que esse Chilomo, ele meio que pagou a faculdade dele batendo o carro de propósito. Ele andava, ele tinha vários carros, ele pegava na neve, ele pegava, ia devagarzinho. Quando ele via um carrão atrás dele, ele freava, de repente, andava com corrente, ele freava, o carro de trás vinha, pum, batia. Ele saía, fazia orçamento. Naquela época era assim que funcionava. Todo, todo, nos Estados Unidos quem tem seguro é o motorista, não é o, não é o carro. O motorista tem seguro. Você manda três orçamentos, o cara te manda o cheque. Então ele pegava esse cheque, ele mesmo arrumava o carro. Ele conhecia os funileiros da é o roleiro, ele pagava ele e a esposa dele, pagava a faculdade desse jeito. Batendo o carro de propósito, né? As coisas que você fala, meu, isso é Estados Unidos. Bom, aí eu, eu terminei meus estudos no, nos Estados Unidos, voltei para a escola, entrei para outra turma, né, para a 47ª, porque eu entrei em 1978 eu acabei entrando depois na turma. Eu entrei voltei como quarto-anista e voltei como microbiologista. Né, e, e fui falar com o Hayashi, o Hayashi é, queria me contratar para trabalhar com ele lá na embriologia, né, que, eu, que eu tinha diploma de biomédico, eu era microbiologista. E aí, ele queria me contratar, eu falei, ó, vamos arrumar esse emprego. Aí quando eu fui ver, não podia na escola porque no meu, no meu currículo, o meu diploma, apesar de ter sido legalizado no, no consulado de, de brasileiro em Chicago, tudo, ele não podia, eu não podia trabalhar porque faltava no meu currículo para regularizar junto ao MEC, uma matéria chamada Estudos dos Problemas Brasileiros. Eu ia ter que prestar vestibular novamente para fazer Estudos dos Problemas Brasileiros e eu sei que eu acabei não, não trabalhando trabalhador com, com o Hayashi, que eu gostava demais. E acabei arrumando um plantãozinho, eu dava plantão no Hospital Assunção, também uma vez por semana, do, dormia à noite no Hospital Assunção, lá em São Bernardo, dando plantão. E fui indo, e, e, e aí fui, veio o sexto ano, né, quarto, quinto sexto ano, numa nova turma, foi, foi bem legal. E aí tinha sempre que estudar muito, foi puxado. Né, e aí prestei os exames de residência, e prestei o exame de residência em, em, em Ribeirão Preto, que foi o primeiro. Campinas no, no, no Instituto do Campinas Escola Paulista e Hospital das Clínicas e até me lembro que, que em Campinas eu em Campinas não em, em Ribeirão Preto eu estava muito bem classificado eu tinha um currículo muito forte vivia fazendo vivia fazendo cursos e, e Ribeirão Preto é o único o exame de residência que que, que tem prova em inglês, oral em inglês, né, e o professor Camilo Xavier e o Kleber Pacola fizeram entrevista para mim e falaram assim, pô, Lafayette, você tá em primeiro, você tá super bem, você foi bem na prova escrita, você foi bem coisa, quando é que você começa aqui com a gente? Eu peguei e falei assim, professor, olha, o senhor sabe que meu pai é lá do Hospital das Clínicas, se eu entrar lá no Hospital das Clínicas, eu vou, eu vou pro Hospital das clínica. mas eu vou pro Hospital das Clínicas, mas aqui é a minha segunda opção, né, eu virei para cá, porque aqui eu acho o sistema ideal de ensino tal, eu já menti, né, minha segunda opção seria a Paulista, né? Algumas coisas que eu me, me arrependo aí. Aí adivinha que lugar que eu peguei das oito vagas. Eu estava em primeiro lugar, tirei o oitavo lugar. Eu zerei na entrevista, me puseram, só não puseram me puseram para fora porque minhas notas estavam boas, né? Então eu entrei em último lugar na em Ribeirão, entrei na, na em Campinas, entrei aqui na Paulista, mas optei de, de fazer residência no Hospital das Clínicas. E lá eu comecei a fazer a residência, né? quem, tá, quem, quem, quem já era do Hospital das Clínicas, um o matar que era do Hospital das Clínicas. Se não me engano, o Olavo Pires de Camargo também era formado na no Hospital das Clínicas. Mas, enfim, foi, foi uma residência muito boa, era puxado, tinha que estudar muito, tinha prova a cada 15 dias, né? E, e, e até toda sexta-feira, assim, sexta-feira não tinha prova, tinha que estudar muito, preparar seminário. E, e durante a residência inteira, eu não, não dei plantão fora, trabalhei bastante. E aí eu recebi meu título da Esbote depois do terceiro ano de residência, né? E, e aí eu fiquei mais um ano como médico pesquisador no grupo de quadril. Aí eu abri o consultório, abri o consultório com os meus irmãos, meus irmãos já o um consultório, que chamava RENO, Reumatologia, Eletromiografia, Neurologia e Ortopedia. Na época começaram os planos de saúde e a gente abriu muitos planos de saúde que por causa da, da eletroneuromiografia, que pouca gente no Brasil fazia. Então a gente tinha plano que não acabava mais de saúde. Só que a inflação era galopante. A gente, a gente atendia, atendia um paciente hoje, ia receber, sei lá, 10 mil reais hoje, Uh, o plano demorava 15 dias para pagar, 10 mil já não era mais 10 mil, era, era 5 mil. E a minha irmã a Lélia, que administrava aquilo, demorava para repassar. Eu já estava namorando com a Lilian, que é dermatologista, né? ela, aí eu eu acabei acabei abrindo uma sociedade com ela e fazendo consultório com ela. Ah, antes disso, logo que eu, que eu me formei, eu fui de voluntário para o Exército. Inclusive fiz exército junto com o Gerson de Andrade Souza, e eu tinha uma forma física muito boa. A gente corria no CPUR e eram os primeiros a chegar. Era eu, o Gerson, o Mauro o que infelizmente já faleceu também de câncer de cérebro, Mauro faleceu, e, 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 e tinha um lá de Campinas. A gente chegava na, no campo do, do, do CPUR correndo, porque são 45 dias de treinamento militar, e ficava correndo na quadra enquanto o último não chegasse. Tinha um pediatra lá o um, um, um rapaz bastante obeso eu nunca vivo vomitar tanto enquanto não chegasse o último você ficava correndo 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 né? fizemos, fizemos acampamento né e o Wendel foi engraçado que o Wendel professor da escola ele tinha ganho uma bolsa de estudos para os Estados Unidos e ele foi tirar o passaporte ele era o cara mais graduado da gente e aí ele não, ele não tinha se apresentado para o Exército. Ele foi tirar o passaporte e o pessoal falou, como o senhor é professor da Escola Paulista de Medicina e o senhor nunca se apresentou? Ele falou, não, ele não se apresentou com 18 anos, o Exército pegou ele na marra. Ele era o cara mais graduado, né? neurocirurgião, e tava lá entre a gente, no, no acampamento, tudo. Né? E aí, depois nós acabamos indo, a gente escolhe, eu acabei indo para o Hospital do Exército. Eu fiquei um ano como, como há seis meses como aspirante oficial, e depois mais seis meses como segundo-tenente, saí, e aí é que eu fui começar a residência, né? eu tinha pulado essa parte. E na residência uh, foi bastante puxada, mas foi excelente a residência, apesar que a gente não pegava muita mão de deixar operar mesmo, não operava tanto, aí eu, no quarto, quando eu peguei o, o quarto ano de médico pesquisador, aí eu fazia as artrodésias de quadril, osteotomias de quadril, comecei a me interessar mais por quadril, e aí o e aí, eu fiz o, abri o consultório, começava o consultório e, e a artroscopia, essas coisas. Eu chamava um colega para fazer a artroscopia, eu tudo do cara tinha que chamar um colega para operar. Eu comecei a, a, a pegar a mão mesmo de operar, chamando colegas para operar pacientes do consultório inicialmente, no começo até você pegar a confiança, porque a residência em si não me deu esse treino, me deu uma base teórica muito forte, que essa base teórica é fundamental para mim, assim como a Escola Paulista de Medicina me deu uma base teórica muito forte. E aí, quando eu comecei o consultório, não tinha cliente, apesar de ter muito convênio, não tinha cliente. E eu comecei a trabalhar no, no Hospital Regional Sul, no hospital mandado aqui pelo Estado, pela Prefeitura. Então, eu tinha três empregos públicos, passava duas, três noites por semana trabalhava que nem um doido e eu estava sempre atrasado nas consultas porque era lento para atender não adiantava vir um de com lombalgia eu acabava fazendo uma história completa eu sempre achei que ser um bom médico você tem que fazer uma investigação sobre os diversos aparelhos antecedentes familiares perguntar até uh, o, o, o habitar uh, a pessoa o aspecto que a pessoa mora então às vezes os meus colegas lá no pronto socorro é lógico que se chegasse uma fratura Até tem que atender rápido lá quebrou um punho não tem, não vou ficar perguntando se se a mãe o pai morreu do que não sei o quê mas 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 quando chegava uma lombalgia, ah, eu fazia questão de fazer uma investigação completa e tal. E o pessoal se questionava, Pô, eu já atendi cinco fichas, você só atender uma. Eu nunca tive dom de, de ser tocador de serviço. Eu acho fundamental você ter um exame clínico completo e isso a Paulista me deu. Isso a Paulista me deu e, e, e aos poucos... Isso também foi, foi criando uma clientela no consultório. Você ser um médico que você não pergunta, se você vai perguntar sobre os diversos aparelhos, história pregar da moléstia atual, saber tudo, alergia, né, hábito intestinal, de repente o pessoa tem um megacólon, muda tudo. E no exame físico eu cansei já de pegar paciente com linfoma de você. E quantas pessoas que você palpa o abdômen de repente ela não sabe que tem, tem aquela dor, você pede ultrassom, um tem algum problema lá. E pegar gânglio não custa nada, é cinco minutos no exame físico, mas também você tem a história. Isso eu acho que foi um diferencial que a Escola Paulista deu para mim, muito grande, que e eu, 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 eu no consultório, apesar de, de atender muito plano de saúde, estava tava indo bem, meu consultório começou a bombar, eu fazia uma média de 40 cirurgias por mês, até que um dia meu irmão, eu tinha sete cirurgias marcadas lá no Hospital Santa Rita, meu irmão era o meu auxiliar, eu já eu tinha feito três cursos de, de artroscopia de joelho nos Estados Unidos, em cadáver, investi nisso, custava 1.500 dólares, eu fui pra, ia para Chicago, passar chegava lá numa sexta-feira de manhã, sexta-noite tinha aula, sábado e domingo em cadáver, o dia inteiro operando, Voltava no dia seguinte, sabe? Tinha que trabalhar, tinha que dar plantão, mas eu gastava um dinheirão. Às vezes, no final de semana, você gasta 4 mil dólares, fácil, aí, para fazer um curso. Convidei meu irmão para ir, ele não, não queria. Aí, eu comecei a fazer bastante artroscopia de joelho. Comecei a ficar o um joelho, joelho, joelho. E. Aí, teve um dia que eu saí do Santa Rita. Não, eu tava no Santa Rita, saí de uma sala, meu irmão preparou a, preparou a paciente, eu cheguei lá, operei e tal. Cheguei no quarto, fui passar a visita nos sete pacientes que eu tinha operado naquele dia. Cheguei lá no quarto, perguntei: Aí, meu senhor, tudo bem? Tava o pai da menina, tudo bem? Como é que tá a sua filha? Ele: Tudo bem, nada. O senhor operou o joelho errado. Eu caí para trás. Eu falei: Gente, não sabia onde pôr a cara. Porque meu irmão montou o joelho errado. E eu fui lá e pá. Mas a culpa é do cirurgião. E sempre vai ser. Na cirurgia, o pessoal fala: ah, o, cirurgião, o cirurgião, nessa hora, eu, olha, fiquei sem pé. A minha sorte é que a proposta era de operar, era uma aplica sinovial bilateral, ia operar primeiro o joelho direito e depois, numa outra internação, fazer o joelho esquerdo. Foi a minha sorte, eu já tinha operado a mãe dessa paciente, né? ela tinha um, um, um convênio, inclusive, do Moinho Santista, né? que era, era a SAMIS, e aí até rasguei a guia, nem, nem mandei para a fatura, obviamente, e depois eu fui pedir desculpas pessoalmente na casa da paciente. Né? E, e ela queria operar o outro joelho comigo, mas o pai dela não. Mas aquele dia eu saí do Santa Rita, fui parar num centro espírita de, de cardexismo ali em Ibirapuera. Comecei a comprar Allan Kardec, comecei a virar espírita. Cheguei no dia seguinte no consultório, falei para minha secretária: não vou atender mais ninguém, não vou atender mais convênio. Ah, qual doutor, tá, tá cheio de pacientes marcado aí para os próximos dois meses? Eu falei: tudo bem, esses que estão marcados eu vou atender. Não atendo mais, deixa os outros, tinha o meu irmão, tinha uns outros médicos que atendia, Eu falei: eu não atendo mais convênio. E chega de correria. Cansei de receber bronca, porque eu vivia recebendo bronca. É, chegava lá o paciente, ah, tá aqui, minha sul-américa, você tá atrasado por uma hora. Só tomava bronca, bronca, bronca de paciente, tentando atender o melhor possível. Após operar esse joelho errado, é, que felizmente não, não deu um processo, mas poderia ter dado, é, eu, eu, eu parei de atender plano de saúde. Meu consultório fez assim, caiu lá para baixo, ficar catando mosca, né? E depois, aos pouquinhos, foi vindo, foi vindo e... e, e e em vez de eu fazer uh, 40 cirurgias, eu fazia 40 cirurgias no mês, era, era uma loucura. Né? Eu comecei a, a, a operar só, só pacientes privados e poder fazer um nível de medicina, que é o que eu faço hoje, que, que, eu, que eu demoro uma hora, uma hora e meia, uma consulta. E é fundamental, você... E a coisa que mais ouço hoje em dia é falar, Puxa, doutor, nunca fui examinado como você está falando. Nunca fiz isso, nunca fiz, sabe? As pessoas, e, e eu sinto que existe hoje em dia um, um, uma, uma carência muito grande do paciente ser examinado, né? Agora, nós estamos aqui, hoje é, é, hoje é, é maio, de, de, de último dia de maio de, de, de 2022, né? Passou a pandemia, mas quando começou a pandemia, começou a se falar -se em telemedicina, né? Uh, passou, não, né? Porque agora está cheio de gente com Covid aí, mas começou a falar em telemedicina, eu era totalmente contra a telemedicina. Hoje em dia eu sou totalmente a favor, porque a telemedicina te ajuda muito né, em, em, em certos aspectos. Né? Inclusive o Claudio Lothenberg, que é meu colega de turno, ele, ele, ele escreveu um livro sobre telemedicina, eu era contra, cheguei a ter discussões com ele, que eu falava que examinar é fundamental, se bem que dá para você fazer uma boa medicina, por vídeo, e isso me ajuda muito, porque eu atendo pacientes de vários estados do Brasil, então por vídeo. Só que meus pacientes eles já vêm, assim, já direcionados, já tá com uma artrose de joelho já super avançada, ou uma artrose de quadril já super avançada, que é indicação ali. Vai ser tratamento cirúrgico, seja lá que for, artroscopia, ou prótese, ou Em geral, pela imagem a gente já mata, mas a gente já conhece o paciente que é lá, vem lá de Rondônia, faço a consulta peço o paciente andar um pouquinho, e isso agiliza. Agiliza bastante o processo e, obviamente, se esse paciente vier a ser operado, eu, eu vou ter que conhecê-lo pessoalmente e examinar, né? É, mas a gente já dá um preparo, né, para a pessoa não ter que vir duas vezes até São Paulo. Então, a telemedicina, nesse ponto, eu achei muito bacana. O problema que eu vejo é a alta responsabilidade do médico que está prescrevendo a telemedicina, porque agora tem muito médico que só faz isso e precisa tomar cuidado. Precisa tomar cuidado porque. É, você, tá lá, o paciente com IVAS, né, infecção de vias aéreas, ah, você prescreve, né, sei lá, só um sintomático para as vias aéreas, de repente ele tá com outro problema, tá com tumor de língua, tá com não sei o quê. Então, eu tô vendo também o um outro lado aí, precisa tomar muito cuidado com a telemedicina, apesar de ter sido um avanço muito grande, né. E, e aí que aconteceu que eu, depois eu me inscrevi no mestrado, né, Lá no Hospital das Clínicas, ainda, depois de três anos de residência, o quarto ano fiquei como médico observador, observador não, voluntário do, do grupo de quadril, e aí eu fiz bastante cirurgia. E entrei no mestrado e atendi a grupo de quadril direto, né, com o meu, meu orientador Roberto Cavalieri Costa. E eu ia fazer, o um, meu, meu tema de mestrado era um estudo retrospectivo da placa de laje. Meu pai, em 1952, inventou uma placa lá no Instituto de Ortopedia e Traumatologia da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, tinha uma oficina ortopédica enorme e ele, ele bolou uma placa que chamava Placa de laje, em 1952, para fraturas as de fêmur. E eu ia fazer um estudo radiológico prospectivo, retrospectivo das placas de laje e tal. E eu estava com a, meu mestrado praticamente pronto. Isso eu estava no terceiro ano de mestrado, estava praticamente pronto, e eu fui apresentar um trabalho em Los Angeles, na Academia Americana de Ortopedia. Em Los Angeles, e, e lá eu, eu vi um, no bookstore, tinha um livro lá, Hip Artroscopy. Eu nunca tinha ouvido falar, Artroscopia do Quadril, do Richard Villar. Eu comprei o livrinho, o livrinho em capadura, desse tamanho, assim, comprei e li. Escrevi para ele, estava começando a ter e-mail nessa época, em 1993. Eu escrevi para ele, isso foi logo no Congresso era em fevereiro. Eu escrevi para ele que eu gostaria de ver. Ele gentilmente falou: oh, quando você quiser vir, eu marco 10 para você assistir e tal. Né? E aí eu, eu vi toda a técnica. E aí, na, na época, o Osmar de Oliveira havia me encaminhado, uma paciente que tinha uma dor no quadril, a esclarecer. Eu levei essa paciente para o hospital, 9 de Julho, pus ela na mesa de tração, entrei com o artroscópio que eu tinha, que era de joelho, não sei o que, ela tinha exames todos normais e morria de dor, e ela tinha uma osteocondromatose sinovial. E aí eu fiquei apaixonado pelo tema, porque a ressonância era normal, exames normais, e o artroscópio fez o diagnóstico que ela tinha corpos livres e interarticulares. Depois teve um outro caso que eu fiz antes de, de ir para a Inglaterra, que eu fiz também uma senhora que não tinha a cabeça do fêmur não destruído, foi só para fazer a biópsia. E aí, em seguida, eu fiz em mesa ortopédica. eu fui para Inglaterra, fui eu e a Lilian. Né? A Lilian, ele arrumou para ela ficar na dermatologia, e eu me propus a ficar seis semanas. Né? Chegamos em, em, em Londres, mas peguei um voo pela Panam, que passava em Nova York. Fui até o centro de Nova York. Comprei meu primeiro grande computador, era um 486 SX25, tinha 25, 25 de Mega de memória RAM, que era o máximo. Né? Na, na época, chegamos chegamos em, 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 no Heathrow né? e aluguei um carro. E o carro era com o câmbio na mão esquerda, e, e logo que chegamos, chegamos morto nessa viagem. Porque em São Paulo, Nova York, fui até o centro de Nova York, comprei o um computador, voltei, fomos para o Ritro. Chegou no Ritro, eu, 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 eu dei uma ensaiada com o carro. A hora que eu saí do Ritro, um roundabout gigantesco, com oito saídas, eu tinha que pegar a M8. E a gente começou a rodar lá no meio, e os pessoal buzinando, eu não estava entendendo porquê, eu peguei a coisa, peguei, era M8, e aí no meio da estrada, assim, começou a nevar, coisa que quase nunca acontece em nós, começou a nevar, já escurecer, a gente morrendo de sono, eu encostei no acostamento, acostamento do lado esquerdo, né, deitamos o banco, um o alerta, começamos a descansar lá, mas não deu três minutos, já veio um cara batendo um, um policial, ah, não pode dormir aqui, nós né? conseguimos. Chegamos em um Cambridge, não tinha onde dormir, não tinha, foi... O primeiro Bed and Breakfast que apareceu, a gente a viu, era uma senhora mostrou um quarto, um quarto super legal, o preço era bom, a gente acabou ficando lá, né? Deus ajuda nessas horas, realmente a gente estava hospedado e fiquei seis semanas lá, três semanas seguindo Richard Vilar e três semanas seguindo David Dead que fazia joelho, né? Voltei. Construiu um o aparelho de extrator de quadril e comecei a fazer artroscopia de quadril. E mudei minha dissertação de mestrado. O Cavalheiro falou assim: você está louco, vai mudar o Não, eu quero fazer isso. Eu quero fazer artroscopia de quadril. Construiu um o aparelho, ia lá em Sapopeima, na oficina ortopédica do Rui, fiz o um aparelho de extrator de quadril. Mandei, usava antena de carro truffe, não tinha um instrumental especial para você poder entrar dentro do quadril. E aí eu, eu comecei a fazer a artroscopia do quadril, mudei minha dissertação de mestrado, eu fiz a primeira oficial lá no Hospital das Clínicas, a segunda oficial no Hospital das Clínicas, a terceira oficial no Hospital das Clínicas, né, e, e, pessoal, me ajudando, de repente, eu sou chamado pela Câmara Curricular, né? pela Câmara, Comitê de Ética Médica tal, foi chamado, veio todo mundo, estava aí o Cavalieri e o pessoal falando, lá Lafayette, que história é essa que você tá falando, está fazendo essa cirurgia e você não pediu autorização para ninguém? Eu falei, como? Não pedi autorização Precisava de autorização? Sim, precisa. Isso é uma nova técnica, você precisava ter pedido autorização. Eu estava com um calhamaço de trabalhos, né? Eu tinha 120 trabalhos que eu peguei lá na biblioteca de Cambridge. Naquela época, para pegar um trabalho não era fácil, você tinha que pedir. Mas lá na Bireme era assim também. Mas eu tinha todos os trabalhos, só não li os trabalhos, todos os trabalhos lidos, só não li o trabalho que era em japonês e em alemão. O resto eu li todos, todos grifados. Eu tinha 115 trabalhos e mostrei os três primeiros casos, né? Os casos super bem documentados, o Cavalieri me defendendo ali, a, a, a Câmara, a câmara de, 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 Curricular, não foi Curricular que eu falei, é. agora esqueci. Pegou e falou, não, tudo bem, pode continuar a sua cirurgia. Mas eu senti que houve uma, uma resistência de eu estar levando uma técnica nova para o Hospital das Clínicas. Aí eu fui marcar a minha quarta artroscopia de quadril e chegou lá no centro cirúrgico... A enfermeira falou: oh, doutor, doutor, o professor Matuse proibiu marcar a artroscopia de quadril. Eu falei: Como assim? Tá, tá proibido, não sei. Eu cheguei lá, fui no terceiro andar. Professor, pois não, lá de laje, ele me chamava de laje. Pois não, laje, o que que acontece? Não, eu tô com esse caso aqui, muito bem indicado para fazer artroscopia artroscopia, tal. Ele falou: Não, mas por enquanto nós vamos ficar sem fazer artroscopia. Eu falei: O que é que tá acontecendo, professor? Porque eu preciso fazer, a minha dissertação de mestrado. Não, mas é que está quebrando muito equipamento. Eu falei, Ah, não seja por isso, professor. Eu, tenho, eu tinha o meu armarinho, que tinha minha TV com videocassete, minha fonte, não sei o que. Eu tinha meus artroscópios, que, eu, que eu, os hospitais não tinham na época. Eu punha aquele armário e eu operava nos hospitais lá, e eu, eu levava o meu equipamento. Eu falei: Professor, eu vou deixar meu, meu equipamento aqui à disposição no centro cirúrgico. Quem quiser fazer pode usar à vontade, só usa, só não posso emprestar a ótica. Cada um que usa é a sua ótica. Aí ele bateu na mesa, seria: assim, Não, está proibida a artroscopia de qualquer articulação. Puxa, aí eu fiquei muito chateado. Eu fiquei muito chateado porque eu vi que aquilo foi uma uma, uma coisa que me senti. e Falei, puxa, eu tô achando que isso aqui é contra mim. Não estão querendo eu deixar deslanchar com a artroscopia de quadril aqui dentro do hospital das provas clínicas, sabe? Eu fiquei muito. Aquilo foi decepcionante do do, do, do ponto de vista do meio acadêmico. Eu acabei terminando meu mestrado com 13 casos, que eu pegava casos do consultório, do Mandaqui, meu irmão me encaminhava, meus amigos que me conheciam, que eu estava fazendo aquilo, encaminhava, mas eu podia ter feito uma, uma dissertação de mestrado, um estudo baseado em 50 casos, 60 casos, foi um estudo baseado em 13 casos. Né? Então, eu defendi meu mestrado e, e saí do, do, do Hospital das Clínicas, que eu devo muito, o ensino, tudo, mas não achei legal essa, essa podação, digamos assim. E saí realmente do, do, do meio universitário, mas continuei uh, publicando, continuei apresentando trabalho em congressos e isso foi em 1993 que eu comecei com a artroscopia do quadril e, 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 e também coincidentemente nessa época em 1993 eu fiquei fiz três vezes o estágio 93, 95, 96 eu fiquei com o Dr. Harlan Amstutz no Joint Replacement Institute em Los Angeles para aprender a fazer uma uma prótese que se chama Resurface. A ressurface é uma, é uma prótese diferente, isso aqui é uma, isso aqui é uma prótese de quadril, né? é uma prótese diferente, que não tinha no Brasil ainda, isso em 1993, que ela tem a vantagem de. de, de porque o problema do quadril, em vez de você. É, o problema do quadril está aqui na cabeça do feu, é né? aqui que está gasto. Né? Você gastou aqui. É isso aqui que isso aqui dói, isso aqui dói porque a cabeça ela está roçando, né? a Principal causa, vou dizer, assim, a ser artrose. E o que, que todo mundo faz é cortar a cabeça do fêmur e enfiar uma haste. E o Dr. Harlan Stuts em Los Angeles, junto com o McVin, que era de Birmingham, na Inglaterra, bolaram essa, essa essa prótese aqui que vai na cabeça do fêmur e protege aqui você tem o colo do fêmur. Então você você restitui a biomecânica do quadril com essa prótese, né? E eu fiquei lá três vezes, 93, 95, 96, aprendendo a fazer isso daí e ela só chegou no Brasil em 2003. Em 2003 eu comecei a fazer bastante, comecei a fazer bastante e foi a primeira aula no Brasil, o Pedro Ivo lá do Rio de Janeiro me convidou para falar no Congresso Brasileiro de Quadril sobre prótese de ressurface e continuo fazendo isso até hoje, 2003, está completando 19 anos, né? Essa prótese foi inventada em 1991, ela tem 31 anos de follow-up e é minha paixão, porque ela permite o uh, um retorno a uma vida normal, totalmente sem dor e sem limitações para artes marciais e tudo. Né? E, e, como eu digo, eu, eu apesar de não, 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 não estar mais no meio acadêmico, eu faço parte de um, de um grupo. Nós, nós publicamos uh, há pouco tempo atrás um trabalho, são. São 11.382 próteses de ressurface em pacientes abaixo de 50 anos, com follow-up de 5 a 22 anos, provando a superioridade dessa prótese. É um trabalho que eu faço parte aqui de um grupo, são 33 médicos no mundo, então eu faço parte desse grupo de 33 médicos. E. Eu... É, é essa prótese daí e, e faço parte também atualmente da comissão organizadora do ISTA, que é o International Society for Technology in Arthroplasty. Esse ano vai ser no Havaí, é uma sociedade que foi fundada 33 anos atrás que reúne engenheiros Médicos e, e, e tecnólogos e, e biólogos que a gente fica discutindo os problemas do, do, dos implantes, dos materiais. Né? E eu sou o único brasileiro que frequenta essa sociedade, todo mundo me conhece lá porque ninguém vai, Você faz 33 anos, a, cada, a cada, cada ano é num país e é muito legal eu frequentar. Eu fiquei sabendo dessa sociedade há uns sete anos atrás, que eu me afiliei, é, é fantástico. É, se Deus quiser, vamos trazer um congresso desse para o Brasil, que é de altíssimo nível. Sou também organizador de um curso chamado Porto Rip Meeting, que acontece no Porto, junto com o Jorge Cruz e Mello, o Fernando Leal, que é do Porto, o Manuel Padim do Porto, a Manuel Ribas de Barcelona, Ana Castel, que é de Madrid, o Paulo Rego, que é de Lisboa, o Carlos Magno uh, uh, é de Barcelona. Nós organizamos esse congresso que é muito legal, que reúne chama Porto Rip Meeting tem curso em cadáver. Né? e também auxiliou a fazer um congresso também, que é um curso de cadeira em né, quadril e joelho do Peru, também que acontece a cada dois anos, que é da Clínica São Bernardo. Então, de certo modo, eu continuo ainda assim, fazendo congressos, mas não estou no meio acadêmico. Né? E falando um pouco da minha família, eu casei com a Lília, né? eu conheci a Lília em 1989, é, no, não, conheci a Líria quando eu estava no Exército, em 1985, no barzinho ali, no né, Supremo Musical. Não fui, ela era, ela tá, eu estava no Exército, ela estava no primeiro ano de residência da, de dermatologia na Fundação Faculdade de Medicina da ABC. Casamos, no começo a gente viajava muito viajava dois, três meses por ano. Eu ia visitar sempre alguém, que eu, que eu não sou de acreditar muito nas coisas. Eu, o cara publicava um trabalho, eu ia lá, eu queria ver a cirurgia. Queria ver ele fazer, fui para a Hungria, fui para a França, fui para tudo que é lugar aí, Bélgica, nem, nem pensar. Então, Estados Unidos várias vezes também, queria ver, entrava em campo, em Paris, sou muito amigo do Jair Veslazenec, já fui várias vezes para Paris, ele deixa entrar em campo, me ensina. Né, na Dinamarca, com o Kiel enfim. E aí, e aí a gente acabou tendo um filho, o um, um Gustavo, que acabou indo para medicina, medicina. Né? A minha mãe tem cinco filhos, dez netos, e o único que, que foi para medicina foi o Gustavo. E o Gustavo pretende... Fazer ortopedia também, né? Então, uh, basicamente é isso. E o que eu tenho a dizer, assim, para você é, que é aluno ou que vai ser aluno da Escola Paulista de Medicina, é, que é importante, eu acho que deu para você ter uma noção de que eu tive uma vida puxada, apesar de nunca ter passado dificuldades. As dificuldades, né? Felizmente, eu não tive dificuldades financeiras, mas as, as dificuldades que eu tive foram dificuldades no trabalho, nas provas, tem que estudar. Tem que, tem que se dedicar, tem que se dedicar. Se você quer ser alguém e fazer a diferença, se dedique. E não esqueça da, da, da principal coisa que é, é, é ser médico. Ser médico é você se entregar ao próximo, é você é você prestar atenção, olhar nos olhos, ouvir a queixa desse paciente, porque normalmente esses pacientes eles estão muito carentes. Esses pacientes eles precisam de alguém. E não pode ter a frieza e jamais, jamais diga para um paciente, fala, oh, você nunca vai ficar bom, jamais tire as esperanças dele. Cansei de, de, de ver isso uh, e, e infelizmente nós não temos bola de cristal, a gente vira e mexe e vê, vê problemas com as pessoas que são irreversíveis e que se revertem sem explicação nenhuma. Né? Uma coisa que eu não falei uh, também, que eu, eu entrei no, no Rotary em 1996, uh, quando, quando eu fui ajudar minha irmã, a lá ela, ela, ela foi fazer uma, um estágio, na, levou foi com a família fazer um estágio na, na Inglaterra, e eu fui com ela uma semana procurar casa, porque eu sabia dirigir né, com o câmbio na mão esquerda, e numa dessas ela teve ir numa delegacia para ver negócio de imigração, né, porque ela foi com três filhos para Londres, trabalhou no Hospital Santomas, ela era chefe do laboratório de células endoteliais lá no Hospital das Clínicas e acabou montando um serviço lá no Hospital Santomas, trabalhou com o maior centro de lúpus da Europa. E eu estava lá numa delegacia e, e vi um folheto, né, ela tinha que ver o negócio de imigração, tinha um folheto que falava assim, logo na, na primeira página do folheto, pena que eu não tenho mais esse folheto aqui, tinha tem dois, tinha o, do, o pai e a mãe, duas crianças sentadas no chão assim, escrito assim, se você não conversar com seus filhos sobre as drogas, aí se abria essa página, aparecia duas pessoas mal encaradas, né, é, dizendo assim alguém o fará, ou seja, se você não conversar com seu filho sobre as drogas alguém o fará. E era uma cartilha que eu acabei entrando no Rotary e esse aqui é um projeto principal nosso está tá no site que é um programa de prevenção às drogas e é uma cartilha para os pais, né? é, Explicando assim por que, que eles procuram as drogas, quais crianças se envolvem nas drogas, o que fazer. Com o seu filho, se você souber que ele está usando droga, vai bater nele? Então, como abordar? É uma cartilha para os pais, para começarem a tocar nesse assunto de drogas, já a partir dos 7, 8 anos de idade, começar a observar quem são os amigos, como ele chega em casa, e não sei o quê, e porque eu acho que isso é a única salvação que nós temos atualmente nesse país, que está numa situação incontrolável. Né? o tráfico de drogas é cada vez maior e atingindo os mesmas cidades que eram pequenas tal então é a conscientização de que o seu filho não experimente a droga né? você tem que conscientizar para não provar a melhor maneira de prevenir talvez nesse caso seja não provar então o, o, eu, eu participo do Rotary uh, logo que eu entrei no Rotary também eu atendia muita gente de graça que a gente chamava de particular senhoros hoje raramente eu faço isso porque eu também descobri, infelizmente, que o paciente que você atende sem cobrar nada, nem um tostão, ele, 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 ele vem às vezes cobrar de você. Você parece que você está tá devendo um favor. Então as coisas que vêm de graça em si talvez não funcionem muito bem. Sabe, assim, você, você fazer um, um trabalho voluntário e atender uma comunidade de graça, isso é uma coisa. Outra coisa é você trazer um paciente para o consultório. Eu atendo, vira e mexe, até hoje eu atendo muita gente sem ônus, tudo, mas... Mas diminuir, diminuir porque a pessoa tem que entender que tem que valorizar que você está se cedendo para atender essa, essa pessoa uh, de graça, né? assim, mas, mas que ele não, não monte em cima de você. É, para finalizar aqui, me pediram para eu falar o que, que a Escola Paulista de Medicina representa na, na minha vida profissional, em que lugar que ela ocupa. Eu acho que depois de tudo que eu falei, que eu falo demais, uma hora de depoimento, Uh, a Escola Paulista de Medicina simplesmente é o meu norte. Ela foi a, a, a coisa mais importante que aconteceu na, vida, na minha vida, onde eu fiz grandes amigos né, e aprendi demais. E aprendi que lá, ser médico é ouvir o paciente, examinar a que é bem você tem que ter conhecimento. E felizmente, a Escola Paulista de Medicina me fez estudar demais. E hoje, se eu sou quem eu sou e uma, me sinto uma pessoa realizada, feliz, me sinto um médico uh, capaz. Mas sempre ignorante, que estou sempre aprendendo alguma coisa, continuando nos congressos. Mas eu devo tudo à Escola Paulista de Medicina. Você que vai cursar medicina, pense bem. Você tem que estar plenamente dedicado a, a estudar e a função maior do médico é ajudar o próximo e tentar solucionar o problema do próximo. Jamais querer enriquecer com a medicina. E sim, cuidar das pessoas.